Lula diz ser contra CPI para apurações de ataques golpistas pode criar confusão tremenda diz o Lula. Meu amigo, vá no comentário, e diz para mim por que que você acha que o Lula é contra essa CPI? Você acha que nós ficaremos sabendo que o culpado foi ele? Você acha que o Lula abriu as pernas porque ele sabia que isso iria beneficiá-lo? Isso iria trazer um capital político? Vá no comentário, responda, porque nesse vídeo nós tentaremos mostrar para você o porquê o Lula não quer essa CPI. Quais os motivos por trás? Porque lembrando a você que no começo ele queria. No começo, um dia depois dessa confusão toda, a Soraya Trambiqueira já tinha mais de 37 votos, se eu não me engano, assinaturas, para uma CPI. Só precisava de 27. Ela já tinha mais de 30. Mas, de repente, o Lula volta atrás e pede para que ninguém faça isso. Lembrando a você que o Lula é um especialista do mensalão. Já começou a comprar deputados, comprar senadores, para que uma CPI não seja feita. Por que tanta luta para não mostrar a verdade? Esse vídeo. Vamos tentar te explicar isso. Meu nome é Fábio. Se você não é inscrito ainda no canal, dê essa oportunidade, inscreva-se no canal, jogue esse vídeo em todos os grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook, de todos os lados. A gente fica muito contente quando a gente está nos grupos de WhatsApp, a gente vê que você compartilhou o nosso vídeo. Então vamos direto ao assunto. Eu quero mostrar para você algumas falas do Lula. Né? Primeira, essa aqui, que eu já botei para você, né? o Lula diz. E olha que eu estou lendo. Para que eles não reclamem, galera, estamos lendo G1, matérias de esquerda, para que os maluquinhos não venham dizer que nós estamos lendo matérias de extrema direita que é contra o Lula. Não, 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 não. Isso aqui é matéria da esquerda. Vamos entender isso. Então, Lula diz ser contra a CPI para apurações de ataques golpista, Pode criar uma, uma confusão tremenda. A verdade pode criar uma confusão tremenda. Vamos lá. Parte da base do Lula não quer CPI dos atos antidemocráticos. Vejas o motivo. Qual o motivo? Já apagaram as imagens, colocar todas as imagens no sigilo. Por que, que o Lula tem tanto medo das verdades? Por que, que as verdades deixam o Lula apavorados? Aí vamos ver aqui mais a matéria. Olha isso aqui. Pleno News. 65 deputados já assinaram a, CIP, a CPMI. De 8 de janeiro. Ou seja, já temos deputados, 65, precisamos chegar a 171 para abrirmos uma CPI mista né? de deputados e senadores para investigar o que aconteceu no dia 8. Falta um pouco, está faltando aí 106 é, assinaturas para que a gente abra essa CPI. Agora eu pergunto para você: você é a favor? ou você é contra essa CPI. Se você é a favor, coloque um coração, mostrando que você é a favor e mostrando para eles que você não é um robô. E vamos lá à matéria mais importante, porque agora você ficará sabendo tudo, o porquê o Lula não quer essa CPI. Olha aqui, vamos ler na Globo também. Documento do GSI com alerta ao governo sobre risco de ataques golpistas Mobiliza pedido de CPI. Vamos lá. Então, tem um documento, documento oficial, que estava pesquisando o que aconteceu, e esse documento fala umas coisas aqui muito interessantes. Um relatório sigiloso enviado pelo gabinete da segurança internacional, institucional, desculpa, ao Congresso, aponta que o governo foi informado sobre a possibilidade de haver ataques violentos em Brasília no dia 8. O Lula, o dinossauro, eles foram noticiados. Eles sabiam do que iria acontecer. Olha isso. O alerta foi produzido pela Agência Brasileira de Inteligência, ABIM, subordinada ao GSI, e compartilhado com órgãos federais dois dias antes da invasão às sedes dos três poderes. Documento tem sido usado para turbinar um pedido de instalação de uma comissão parlamentar de inquérito, uma CPI. Olha só o que está acontecendo. Olha isso. No relatório, Abin informava que havia identificado convoca uma convocação de caravanas em diversos estados do país para se des deslocassem à capital. O texto revela que elas trariam manifestantes com acesso a armas e com a intenção manifesta de invadir o Congresso Nacional. Acrescentava ainda que outros edifícios da esplanada dos ministérios poderiam ser alvo de ações violentas. O documento, enviado no dia 20 de janeiro à Comissão Mista de Controle de Atividades de Inteligência, é assinada pelo ministro responsável pelo GSI, o General da Reserva Gonçalves Dias. Um dos personagens que saíram fustigados dos Atos 8 por não terem conseguido impedi-los. A revelação de que o relatório foi entregue a diversos órgãos do governo expõe o presidente Luiz Ilácio Bandido da Silva dez dias após os ataques. O petista criticou as autoridades responsáveis pelas forças de segurança e inteligência, inclusive o GSI de Gonçalves Dias, conhecido como G. Dias. Cara, inacreditável o que nós estamos vendo nesse momento. O que estão fazendo aqui é comprovando que o Lula tinha conhecimento, o Lula sabia exatamente o que. Iria acontecer. Como eu falei, se eu sabia o que ia acontecer, se você sabia o que ia acontecer, nós no nosso canal avisamos a vocês que essa ida em Brasília daria muito problema. Se todos nós sabíamos, claro que o Lula sabia, claro que o Dino sabia, e essa CPI tem que ser aberta. É claro, pessoal, que você tem que entender o jogo da CPI. Por que, que o Lula não quer? Porque essa CPI mostraria a verdade que o Lula quer esconder. Por que, que o Lula está escondendo as imagens? Porque ele não quer que mais interesse público queira ver o que realmente o Lula sabia naquele dia. Mas. Uma vez essa CPI implementada, eu preciso que você entenda que os bolsonaristas que acreditam que o Bolsonaro será inocentado nessa CPI, esse não é o caso. Ele não vai ser inocentado, ele vai ser queimado. E o Lula também. Na minha opinião, se essa CPI entrar na jogada, essa CPI vai ser feita pelos globalistas para queimar o filme do Bolsonaro e também queimar o filme do Lula. O problema é que já tentaram queimar o filme do Bolsonaro e não deu em nada. Já falaram que Bolsonaro fez isso e aquilo. Ou seja, tudo que iria mostrar sobre o Bolsonaro já foi mostrado. Então por isso que eu sou também a favor da CPI. Eu sei que essa CPI não vai inocentar Bolsonaro e culpar a Lula. Essa CPI, na minha percepção, ela vai culpar o Bolsonaro e culpar o Lula. Ela vai dizer que os dois têm culpa no cartório e os dois, entre aspas, sairiam queimados dessa CPI. Sem nenhum tipo de ação Claro, o Bolsonaro já não é, não, não é presidente, então ele tem muito pouco que possa fazer com ele. Mas o Lula pode ser que nós tenhamos aí pedidos de impeachment. Como já temos vários. Estamos a o quê? 30 dias de governo, 30 e poucos dias de governo, né? e quase menos de dois meses. E o Lula já tem o quê? Um, dois, três, quatro processos de impeachment? Vou falar isso no próximo vídeo de hoje à tarde. Processo de impeachment do Lula. Galera, esse é o vídeo número 2. Se você não assistiu o vídeo número 1, um, assista. Só que o número um tem a fala de uma general quatro estrela americana falando sobre o Brasil. Só que essa parte está no final do vídeo. Você tem que assistir o vídeo até o final para assistir a parte da general falando. Então, assiste o vídeo número 1. Um. Você já assistiu esse número 2 e à tarde, hoje à noite, assista o vídeo número 3, que vamos falar sobre o impeachment. Mais um pedido de impeachment ao Lula. Imagina, menos de dois meses de governo, já temos quase quatro pedidos de impeachment. Sensacional! Vamos continuar apoiando os nossos deputados, apoiando a oposição, para que nós venhamos abrir essa CPI e veremos ver a verdade. A verdade será revelada. Um abraço.